É interessante ver os personagens é, na tela, né? Porque eles têm uma, eles têm uma outra, um outro, uma outra dimensão psicológica, enfim, é, física. Eles, eles estão ali materializados na, pela imagem, né? Então, para mim foi surpreendente, porque não são exatamente os meus personagens, são os do Guilherme Coelho, o diretor.